O momento mágico da hora da história com o grupo de estudos Saint-Germain. Gente, que saudade de vocês! Eu vim aqui hoje para contar mais uma história da Turma da Mônica em Allan Kardec, Princípios e Valores, dos autores Maurício de Souza, Luiz Ru Rivas e Alan Mitchell. Essa vai ser uma história bem gostosinha. Eu acho que vocês vão gostar, tá? Vamos lá. Evoluir sempre. Todo mundo prestando atenção? Vamos começar. Ah, também foi muito divertido quando saímos para comprar perfumes, lembrou a Mônica. Eu comprei Vitor Huguinho e um Pato Labani, disse o Cebolinha. Eu não precisei comprar nenhum perfume, falou o Cascão. É claro, você já tem seu perfume natural, brincou a Mônica, fazendo a turma cair na risada. André recordou que a loja fica na Rua de Santana, o lugar onde Allan Kardec viveu e iniciou suas pesquisas espíritas. Como assim? Perguntou a Magali. Ele estudou os espíritos? Na verdade, ele pesquisou as comunicações com os espíritos e chamou isso de espiritismo. E quem a estuda como eu, disse o André, é espírita. André citou uma frase de Allan Kardec: reconhece-se o verdadeiro espírita pela sua transformação moral e pelos esforços que faz para domar as suas más inclinações. Ah, e o que isso quer dizer, André? Perguntou uma das meninas. Que as pessoas devem se esforçar para serem hoje melhores que ontem e amanhã melhores do que hoje, respondeu André. Ah, peraí, eu estou entendendo, falou a Mônica. Então, se um certo sujinho aceitar tomar um banho hoje, já será melhor do que ontem? Opa, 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 peraí. Assim você está jogando sujo, reclamou o Cascão. É que seu cheirinho já está incomodando um pouco, está ficando fedido demais, advertiu a Magali. Tudo bem, tudo bem. Então amanhã mesmo eu vou tomar um banho, falou o Cascão, deixando todo mundo de boca aberta. É sério? Respondeu a Mônica. Sim, eu vou tomar um banho de sol, respondeu o Cascão gargalhando. Gente, é isso mesmo. A gente, para reconhecer um espírita, ele deve se transformar, tá? Ele tem que ser, como o André falou, ele tem que ir melhorando dia após dia, fazendo coisas que façam que com que ele fique melhor, né? Se hoje eu posso ser uma pessoa legal, bacana, fazer uma boa ação, ajudar o meu companheiro, o meu amigo, amanhã eu posso fazer muito mais do que isso. E isso é ser espírita. É quando a gente vai querendo melhorar a cada dia e ficando cada vez melhor. Vocês entenderam? Eu acho que esse é um bom ponto para todo mundo conversar e refletir. Vamos ser melhores a cada dia? Vamos? Beijão para vocês, gente. Até a próxima história.